João e seus amigos. No estado do Rio Grande do Sul, do Brasil, dia 20 de setembro é o dia do gaúcho. Aquelas roupas maravilhosas, tradicionais e aqueles vestidos de prenda. Mas hoje é 30 de agosto, mas o importante é que falta pouco. A Semana Farroupilha é tão importante, mas tão importante que dura o mês inteiro. Oxi! Como assim o mês todo, se uma semana é 7 dias? Como assim não faz sentido? Ué, porque é importante. Ué, então bora pro acampamento Farroupilha. Mas primeiro vestir as pilchas. Uou, que isso? É o acampamento Farroupilha. Vamos ver então esse acampamento. Oi, Bola Extra, tudo bem? Tudo bem, tchê. Mas que barbaridade, tchê. Eu e um amigo meu estamos preparando lá uma barraca Farroupilha. Vocês querem? Claro que sim, tchê. Bora lá. Oi, Marco Lima, como é que tá? Tudo bem, tchê? Claro que sim, meu amigo. Estamos preparando uma barraca pra vocês. Tomara que vocês gostem. Muito obrigado por dar essa informação. Tchau, Marco Lima. Tchau, tchau, João. Veja, Mondongos CTG. Mondongos. Esse é o nosso acampamento Farroupilha. E esse acampamento Farroupilha, todo mundo tem que comer mondongo. Mas sabe por que essa carne se chama mondongo? Porque mondongo é camundongo. Mas isso aí é só uma lenda tecnológica. Mas isso aí deve ser francês. Parceiros, hora de fazer um churras. É, que gosto ruim do mondongo. Eu prefiro framboesa. Vocês gostaram dessa aventura? Sim, gostamos muito! Esse dia foi divertido pra vocês.